Apertado, pode improvisar. Que não aguentava o meu sucesso.
apertado, o palco improvisado. E não apertado, o peso do mundo. Agora que eu falo, que eu conheci. O olho da parede, que eu não entendi. Só que tá no chão de oferecer. Thank you.
Thank you.
Vai, vai, vai! Vai assim agora! Nossa. Agora eu cheguei aqui, eu tinha tomei 3 cunhacos de gengibre com limão e sal. Você? Essa é uma vitória em um dia. Eu espirrei que são condenados. Tossi, são artistas, deixou todo o tamanho. Vermelhinho. 1, 2, 3, 4. Gravando. Como você está sentindo essa noite? Seus filhos gêmeos estão inteirando 1 ano de idade. Estou sentindo muito feliz. Porque, deixa eu ver, dois filhos que eu tenho gêmeos. Hoje inteiro 1 ano, graças a Deus, com muita saúde. E além de tudo, essa festa, contando com a presença de todos que vocês estão vendo aqui, da TV Goiás, do Canal 4, e também dessa visita importante que a gente tem aqui no dia de hoje, que é aí o deputado Dr. Rimone, está aí o deputado João Dai, mais deputados, a candidata ao Dr. Jorge Dias Gonzaga, e mais vários amigos, vizinhos que a gente tem aqui presentes. Então a gente se sente feliz. São vários convidados ilustres que tem aqui na festa hoje, né? Exatamente. Aqui o pessoal vizinho de Trindade, de Hidrolândia, né? Mesmo vocês de Goiânia. Então a gente sente assim todo o apoio, toda a alegria de ter essas presenças nos honrando nesse instante. Agora vamos falar um pouco da realização dessa festa, que é uma grande festa. Nós já gravamos churrasco. Quantos dias o senhor gastou para organizar toda essa festa maravilhosa que nós estamos curtindo hoje? A gente iniciou os trabalhos dessas festas mais ou menos com 6 dias. Agora foi assim um pouquinho meia rapa, porque a gente teve a colaboração de várias pessoas, dos funcionários aqui da cerâmica, né? Dos amigos, dos vizinhos, né? Todos fizeram que ajudou a gente aqui para a organização da festa. Então, mas pelo visto, eu acho que uma festa para ser organizada dessa forma que está sendo essa, que não falta nada, certo? Eu acho que demorou pelo menos 1 semana. Tanto de espetinho de churrasco que tem aí, costela, brincadeira, chope, forró para moçada, dupla sertaneja. É isso aí, o senhor sabe aqui, a gente iniciou a festa. E o pessoal ajuntou e ajudou a gente, os funcionários, meus filhos que estão aqui junto com a gente, os amigos, inclusive esse famoso conjunto aí que o senhor está vendo aí, foi dado pelo nosso amigo deputado Jorge Dias, né? E tudo ajudou para patrocinar a festa da gente. Então saiu assim com uma facilidade imensa. A gente
deu todo o apoio da família, da esposa, de todo mundo. Então, fez que essa festa saísse numa rapidez tremenda, né? E, graças a Deus, está realizando aqui, nessa pneumonia que eu estou vendo, um clima de amizade, né? E todo mundo aqui são amigos e parentes, e a gente, por isso, sente feliz demais nessa hora. Né? Agora eu vou confessar para o senhor, é a primeira entrevista que eu faço, tá? Eu estou satisfeito de fazer uma entrevista com uma pessoa tão ilustre igual o senhor. Eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem gravada hoje aqui, que pelo visto fica para a eternidade. Qual a mensagem o senhor gostaria de deixar aqui agora para a gente poder encerrar essa grande festa? Nós vamos encerrar aqui. Que, opa, o menino passou ali. Nós vamos encerrar aqui, entendeu? Mas a festa continua. É só a gravação. Mas a festa dessa bonita festa aí, entendeu? Que vai continuar. Eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem. Eu não vou nem pedir sincera, porque eu sei que é de coração. A mensagem que eu queria deixar nesse instante é o maior agradecimento que eu poderia fazer esses meus funcionários, meus amigos, meus vizinhos, esses visitantes importantes, a TV que está nos presentes, esse conjunto presente, todo esse aqui participando dessa festa junto com a gente quer agradecer de coração, agradecer mesmo aquilo que a gente poderia gratificar, que a gente pode ter nesse instante. É um agradecimento profundo, que isso vai ficar marcado nessa vida da gente aqui. O aniversário de dois filhos que eu tenho, que é a corda direita e esquerda do meu coração, de toda essa família minha reunida, desses grandes amigos, considero todos a minha família. Isso para mim é a coisa mais importante da minha vida. É eu estar feliz no meio de todos aqui, que essa festa não terminou, vai continuar essa festa. Sei que isso vai deixar uma saudade profunda. E para mim e para todos os meus amigos que estão aqui presentes, inclusive Vossa Excelência, que está aqui junto, participando, que, num lugar igual esse nosso aqui, que não tem nenhum conforto, os senhores estão vendo tudo isso aqui, mas está todo mundo feliz, a gente está recebendo de coração aberto, isso que é importante para a gente. Mas é, o senhor falou que não tem nenhum conforto, né? Mas é simples e muito aconchegante. É simples, mas é aquilo que a gente pode oferecer aos convidados dessa mas vida. É muito aconchegante. Você chega, a gente se sente em casa aqui. A SN Produções se sente muito orgulhoso de estar aqui. Eu, Vicente, Max, o Câmara, estamos sentindo orgulhosos de estar aqui hoje fazendo essa cobertura dessa maravilhosa festa. Isso pra gente nos honra muito, é um prazer de estar junto com vocês. A gente fica tão feliz que não sabe nem como agradecer, né? Terá uma vez outra oportunidade e a gente ter uma festa igual essa, a gente vai ficar mais feliz ainda, mas pra mim eu tô feliz demais. Vocês estão nos honrando muito, tu tá nos prestigiando aqui nessa hora, né? É uma festa que a gente fez de, como diz, de coração, de harmonia e tá feliz com os convidados, com vocês presentes, não sabe nem como agradecer. Somente tá no coração, tá marcado, tá gravado pro resto da minha vida. Então eu agradeço todos vocês que estão aqui presentes, todos os convidados meus, todos meus amigos que aqui participaram dessa festa, as autoridades que estão aqui presentes, meus funcionários e vocês da TV Goiás. Vai levar o meu abraço para toda a vida. Bom, e aqui nós encerramos, a SN Produções encerra seus trabalhos daqui diretamente da... dessa maravilhosa festa, tá? Pena que a esposa não pôde estar aqui do lado também pra gente poder fazer uma fala com ela. Tá colocando os guris pra dormir também, né? Exatamente. O senhor não vai desculpar, porque o senhor sabe que os guris estão um pouco meio passando mal, tá gripado, foi ao médico essa semana, inclusive são criancinhas, então tá fazendo dormir. Ela gostaria de estar aqui presente, mas a gente faz por ela aqueles mesmos agradecimentos que ela poderia estar aqui fazendo. E aqui estamos encerrando, e olha essa maravilhosa festa aí.